Salve, salve galera, tudo bem com vocês? Vim aqui fazer um vídeo, né? Falando sobre o nome das estações de São Paulo, né? Os nomes das estações de São Paulo, né? Aí eu vim aqui dizer, falar sobre, né? Por quê? Primeiro é a estação Carandiru. Estação Carandiru é porque na época lá, né, anos atrás tinha os presidiários lá, era né, onde tinha os, como se diz, era onde ficavam os presos. Era o Carandiru, né? Era o Carandiru, né? Era o Carandiru. Aí ficava lá, né, os presos, e ficava lá no hoje já não tem mais. Hoje já é diferente. Lá era os presídios, né? E era local totalmente diferente onde ficavam os presos, né? Onde ficavam os bandidos. E já hoje lá já tá diferente, né? Já hoje lá já é bem diferente, aí já tá bem diferente lá. Próxima estação que eu vou falar aqui é Tiradentes. A estação Tiradentes foi a homenagem ao Tiradentes, né? Porque na época que ele morreu enforcado, né, teve várias coisas que falaram sobre, né? E colocaram também, faz um tempinho também, nome da estação, voltaram a relembrar ele, né? Aí colocaram o nome da estação de Tiradentes, né? Aí colocaram o nome da estação de Tiradentes, né? E aí foi essa homenagem aí ao Tiradentes, por isso tem o nome da estação lá em São Paulo, né? E a estação Jardim São Paulo via Jardim São Paulo via Ayrton Senna. Bom, a estação São Paulo era eu ouvi falar, né, que era por causa que tinha um parque lá, né? E tinha um jardim lá sobre, né? Lá no parque tinha um jardim, né, que fez sucessos, né? Isso anos 70, 80, né, o jardim lá, né? Mas eu acho que hoje já não tem mais. Sim. Aí colocaram o nome de Jardim São Paulo, né? Depois que o Ayrton Senna morreu, a homenagem é pro Ayrton Senna, né? O piloto de Fórmula 1 que morreu. Aí colocaram o Jardim São Paulo via Ayrton Senna. Não, não tem via. É Jardim São Paulo, Ayrton Senna. Jardim São Paulo via Ayrton Senna, né? Aí colocaram a estação Jardim São Paulo via Ayrton Senna, né? Jardim São Paulo via Ayrton Senna. Aí colocaram Ayrton Senna, homenagem ao o grande Ayrton Senna, que era piloto de Fórmula 1. Bom, parada inglesa.
O nome da parada inglesa teve origem graças de um morador inglês chamado William Harding, que no século XV era dono de grandes partes da terra e na região. Aí teve esse nome aí. Isso foi faz tempo. Faz séculos, século XV, se não me engano, faz tempo. Aí tinha outro nome essa estação, aí ficou estação parada inglesa por causa desse cara aí, né? William Harding, que teve partes da terra da sua região. Né, da terra da sua região, né? E a estação Tucuruvi. Estação Tucuruvi recebeu o nome em homenagem ao bairro, né, do mesmo nome que tem a origem. A língua tupi significa gafanhoto verde. A palavra é formada pela função dos termos Tucura, gafanhoto e o bife verde. Aí colocaram o nome Tucuruvi, nome da estação, né? A última estação. Que já é perto de Jaçanã, perto de Guarulhos, lá na Vila Galvão, né? Aí já é bem lá perto, né? Bem lá perto, né? Armênia. Armênia, a estação Armênia do metrô São Paulo recebeu esse nome em homenagem à comunidade armênia da cidade Observador na região do Bom Retiro. A cidade desenvolver a região do Bom Retiro, né? Aí teve o nome também da estação Armênia. Também tem, por causa do país, né, que tem um país que se chama Armênia também, né? E então foi, tinha outro nome também, aí colocaram esse nome Armênia faz um tempo, né? E é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Esse é o vídeo aí falando sobre as estações de metrô de São Paulo, né? As origens, né? O que era o significado e a homenagem também, né? Espero que vocês tenham gostado. Esse é o vídeo. E qualquer coisa, eu venho com muito mais vídeos. Qualquer coisa eu volto a falar aqui, né? Largo dando like e vou deixar não só no Facebook, também no YouTube, no canal, né? E curte, compartilha, comenta, aperta o sininho de notificações, tá? Espero que vocês gostem. Esse é sobre as estações de metrô de São Paulo. E qualquer coisa, falo as outras também, tá bom? Esse é o vídeo. Valeu, até a próxima e boa tarde, galera. Até mais. Tchau, tchau. Até mais. Até a próxima. Deu errado. Agora sim. Agora...